16:13, faltando para o final do primeiro tempo. Você tá ligado na TV Brasil, acompanhando a Liga Nacional de Futsal. Olha a pancada, Jean pegou, sobrou, é gol! Gol do Atlântico! Silva, o Beck aproveitando o rebote do goleiro Jean Wolverine, que agora deu azar, né? Espalmou a bola, espirrou para dentro da área, a gente vai ver no replay, na cobrança de escanteio, a pancada do Dieguinho, espalmou o Jean, a bola voltou para o meio da área e o Silva estava dentro do gol ali, olha ali, ó. O Silva estava voltando da cobrança de escanteio e colocou a bola para dentro do gol. Fez e foi para a festa aí por trás do gol para você ver. O Silva metendo para a rede, fez e foi para a festa. Da etapa inicial de partida. Vai o Dil, de canhota, contra o Vaguete. Partiu Dil, gol do Atlântico! Belíssima cobrança do Dil. Amo vocês. Aí, mandando um beijo para a família. O Dil bateu alto, sem chance para o Vaguete. Amplia a equipe do Atlântico. Olha que bela cobrança. Essa aí foi sem chance para o Vaguete. Botou lá, botou na forquilha, né? Sem chance, lá onde a corujinha dorme. Ah, não sei se no ginásio tem coruja, mas tudo bem. Golaço do Dil. Amplia o marcador. Fez e foi pra festa. O Dil, camisa número 13, 2-0 Atlântico. Tá aí, ó, ele comemorando com os familiares, ampliando para o marcador, o Choco. Vamos ver o Fernando na cobrança, aguardando a autorização da arbitragem. Já autorizou. O árbitro Ricardo Amaral Mesa. Foi pra bola o Fernando. Gol! CBF, Fernando batendo no cantinho esquerdo do goleiro João Paulo, descontando para a equipe de Carlos Barbosa no finalzinho do primeiro tempo. Aí de novo, agora foi bem no canto do goleiro, hein? O goleiro estava mais para a esquerda que para a direita e o Fernando conseguiu botar ali entre o goleiro e a trave, balançou a rede, fez e foi para a festa. Desconta a CBF, 2-1 Choco. Ali no meio, Pedro Carioca pro Pedro Rei, bateu! Gol da CBF! Pedro Rei, dessa vez a bola passou entre as mãos do goleiro Jackson, que fez milagres no primeiro tempo. Ó, Pedro Carioca e Pedro Rei, é sempre essa dupla, mas teve desvio, né? Atrapalhou o Jackson no meio do caminho, a bola pegou no Barbosinha, desviou e tirou do goleiro Jackson, que não teve chance para fazer a defesa. Pedro Rei fez e foi para a festa, empata a CBF no comecinho do segundo tempo. É um jogadoraço, eu sou fã dele, joga muita bola. Aí a bola rolada, gol da CBF, é do artilheiro Lé, camisa número 5, na cobrança de escanteio, pegou uma bola de primeira, sem chances para o goleiro Jackson, é virou no caldeirão do Galo. A CBF vira o jogo com um gol do artilheiro, mais uma vez o desvio, enganou o goleiro Jackson, tirou ele da jogada e a CBF tá virando o jogo. Léo, artilheiro, fez e foi pra festa, tá aí por trás do gol pra você acompanhar o gol do Léo, o gol da virada da CBF, 3-2 Choco. Vai trocando passes aí o time do Atlântico, seu bateu, tá sem goleiro, a bola atravessou a quadra na trave, não entrou, voltou, olha a chance! Gol da CBF, Pedro Rei! No chute do outro lado da quadra, a bola deu na trave, aí o Seuba cortou mal. O Lé meteu uma bola bonita de chapa, certinha. Ela caprichosamente pegou no pé da trave, mas o Pedro Rei estava ligado. Foi ali para fazer a conclusão, meteu para a rede, fez e foi para a festa. E por outro ângulo, ó, a bola atravessada pelo Lé, pegou no pé da trave. O Pedro Rei estava ligado, correu o time do Atlântico para buscar, mas não deu tempo. Faz o 4-2 e vai devolvendo o placar do jogo do primeiro turno. 6 segundos para o final. Está terminando a partida. Olha o chute do outro lado da quadra. Golaço! Gol!
CBF, Douglinhas! Aproveitou a falta de goleiro no time do Atlântico e meteu um golaço. Olha só, do outro lado da quadra ele meteu na gaveta, por cobertura, por cima do goleiro Jackson que estava voltando, e faz o quinto gol no zero do placar. 5 para a CBF, 2 para o Atlântico. O Douglinhas fez, foi para a festa e o jogo acabou no Caldeirão do Galo com vitória de Carlos Barbosa por 5-2, Choco.